Hoje é o 15º domingo do tempo comum. E nós vamos ter um evangelho, provavelmente é o mais bonito dos textos do evangelho, e nós só encontramos em Lucas. E o que que diz esse pedacinho do evangelho de Lucas? Provavelmente Jesus ia passando, encontrava muita gente caída, cego, leproso, uns pediam misericórdia, que estavam doentes, paralítico, viúva chorando porque o filho morreu. E qual era a atitude de Jesus cada vez? Ele se deixava comover. Várias vezes o evangelho diz, e ele ficou comovido com a morte de Lázaro e o sofrimento das duas irmãs. Ele ficou incomodado que o povo não tinha que comer ali no deserto, e os discípulos dizem, manda embora. Ele diz, não vamos mandar embora. Então, essa atitude de Jesus era o centro da sua vida. A misericórdia, a compaixão, deixar-se comover pelo sofrimento do outro, mas acudir a essa pessoa. Mas ele deve ter visto que muita gente que se apresentava como bem religiosa não fazia assim. Então ele contou uma história. Ele teve uma pessoa que veio e perguntou assim para ele, o que eu devo fazer para alcançar a vida? É uma pergunta sincera, que também está no coração, no meu, no seu, de cada um de nós. Quantas vezes a gente se pergunta, o que eu devo fazer? Como agir? Não é o que eu devo pensar, mas o que eu tenho que fazer concretamente? Pergunta importante. Aí Jesus perguntou assim, mas o que está escrito lá na lei? Ah, tinha um sabidão lá que falou logo, na lei está escrito, amo o Senhor teu Deus de todo o coração, de toda a tua alma e o teu próximo como a ti mesmo. Jesus falou, está aí, vai, né, e faz isso. Aí esse sabidão, que era doutor da lei, pergunta para ele, mas quem que é meu próximo? Essa pergunta, por detrás escondia uma coisa muito feia. Quando eu digo assim, quem é meu próximo? Na realidade ele estava perguntando, quem é que não é meu próximo e que eu não preciso acudir? A gente faz isso o tempo todo, aquele lá, e eu não vou socorrer não, porque ele é muito mentiroso. Aquele lá é um vagabundo. Aquele lá, ele pede uma ajuda, mas vai beber na esquina. Então a gente faz uma lista de todo mundo que eu posso excluir. E sobra o quê? Dessa lista, sobra o quê? Né? E Jesus contou uma história. Falou, olha, tinha um homem que estava descendo numa estrada perigosa, Jerusalém a Jericó, era melhor não andar sozinho porque estava cheio de assaltante. E ele falou, pois é, um monte de bandido catou aquele homem, machucou, roubou tudo que ele tinha e jogou na beira da estrada. Ele falou, mas passou um sacerdote, né, que cuidava no templo. O que ele fez? Ele trocou de lado e passou longe. Aí veio um levita também do templo, talvez estava correndo para acudir à liturgia do templo. Aí ele também passou para o outro lado e foi embora. E aí Jesus toma como exemplo um que para os judeus era... não tinha religião direito, e eles evitavam e condenavam. Veio um samaritano. Ele tinha os negócios dele, estava com a mula dele, mas viu aquele homem, teve compaixão. Ele desceu da mula, foi lá, lavou as feridas com vinho, jogou azeite para tirar a dor, catou esse homem, botou na mula, foi até numa hospedaria, cuidou dele,
No dia seguinte, ele chamou o hospedeiro, está aqui, eu estou pagando adiantado, cuida dele, e na volta, se o senhor gastou mais, eu vou pagar. Aí Jesus perguntou quem que foi, né, a pessoa que foi próximo daquele que sofria. Eles falaram, o samaritano. E a resposta de Jesus, vai e faz a mesma coisa. Então essa é a lição da parábola para nós. Coração de misericórdia. Eu sei que hoje diz, ai, mas tem tanta gente pedindo, que eu já não sei, eu fujo, saio correndo. Tem outros que põem lá uma moedinha lá no carro, chega no farol, dá. Tem uns que param, perguntam como a pessoa está, compram uma coisinha. Mas outros dão aquela moedinha para o outro sair correndo, sumir. A gente tem que ver como que está o nosso coração com os que sofrem. Isso é a única coisa da qual Deus vai pedir contas para nós. Nós somos compassivos, a nossa comunidade é samaritana, nós somos pessoas samaritanas. Vamos pedir essa força de agir como Jesus agiu, um coração sempre compassivo e misericordioso. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Música.